Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection edição número 59, que é a Alfa Romeo 177 que Bruno Giacomelli competiu em 1979. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição dizendo, voltando ao barulho, né? A Alfa Romeo, depois de 28 anos longe da Fórmula 1, né, como equipe, resolveu voltar, né, atuando, né, já que eles já produziam o motor para Brabham, né, gostaram muito do resultado e decidiram fazer o retorno da equipe para a Fórmula 1, né. Aqui no caso a foto da estreia do carro no Grande Prêmio da Bélgica em Zolder, né, com o italiano Bruno Giacomelli pilotando aqui, né. Detalhes daquele ano, né, aqui a largada da corrida, né, da estreia, né, em Zolder, né, onde vemos a Williams liderando aqui, seguida das Ferraris e depois da Lotus, né, momento daquele ano, né. Aqui vemos o James Hunt pilotando a Wolf, né, ele que depois de sair da McLaren, ele foi correr na equipe do canadense, né, do Walter Wolf, né, sendo 79 o último ano dele na Fórmula 1, né. Abaixo aqui, o francês Jacques Lafitte, com a eficiente Ligier, né, eles fizeram um ótimo carro asa, que rendeu algumas vitórias para a equipe, né. Aqui no caso, ele pilotando no Grande Prêmio, não está falando aqui o Grande Prêmio, né, mas ele pilotando com a Ligier naquele ano de 79, né. Outro momento aqui, o desconhecido piloto, cadê o nome dele aqui? Gianfranco Brancatelli, né? Ele está pilotando aqui uma Willy Carlsen, né? Um carro alemão, né? Muito parecido com a Shadow, inclusive, né? Mas era um carro de fim de grid, foram duas participações apenas, então ficou só por isso a participação dele, né? Abaixo aqui, momentos antes da largada do Grande Prêmio da França, né, com a primeira fila formada pela Renault, né, mostrando que o turbo aos poucos estava se consolidando na categoria, né. Aqui a Brabham Alfa Romeo de Niki Lauda, né, não fala qual corrida, mas fazendo menção à súbita parada que ele resolveu fazer da Fórmula 1, né, onde ele só retornou depois em 1982 a correr na categoria de novo, né. Aqui abaixo, Gilles Villeneuve, qual corrida aqui, não está falando em qual corrida, apenas dizendo que ele teve 3 vitórias e acabou com o vice-campeonato naquele ano, né. Ele que teve uma promessa do comendador Enzo Ferrari, né, falando, deixe o Jod Scheckter ser campeão esse ano e o próximo campeonato será seu, né. Mas ele nunca conseguiu chegar a ponto de vencer. O ano que poderia dar ele, em 82, ele acabou morrendo nos treinos GP da Bélgica, né. Aqui Carlos Reutemann pilotando a Lotus, né. No caso, a Lotus 78, que era o carro do ano anterior, já que o modelo 80 não funcionou, né? O efeito solo do carro era demasiado grande, que tornou o carro inviável, e a Lotus se viu obrigada a retornar ao carro antigo, que já estava defasado em relação aos outros competidores, né? Jod Scheckter aqui nos pits, não está falando, mas provavelmente é Long Beach, né? Outros momentos aqui numa prova extra-campeonato, né? Alex Dias Ribeiro pilotando a Cooper Super Fittipaldi, né?
Alex Dias Ribeiro, que anos mais tarde ele seria o piloto do Medical Car da Fórmula 1, né, nos anos 90, né? Hoje é outro piloto, mas nos anos 90 ele que era o responsável por levar o Medical Car nas largadas de cada corrida, né? Abaixo aqui a Shadow, né, com o piloto holandês Jan Lammers, né, já nos últimos anos da equipe, né, já estava numa fase que não tinha muito dinheiro, né, então 79 ou 80, não sei, foi o último ano da equipe, mas já é a fase final dessa aventura da equipe norte-americana na Fórmula 1, né. Mostrando o raio-x do carro aqui, né, falando sobre a parte técnica do carro, né, ele já era um carro asa, né, mas um carro asa complicado de fazer por causa do motor que era flat, né. Ele tinha um motor boxer, né, 12 cilindros, Alfa Romeo, com 2.993 centímetros cúbicos, né, um 3.0, que dava 520 HP a 12.000 RPM. Ele era um duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, sistema de injeção da Lucas, né, 600 kg de peso e 200 litros de tanque de combustível. Essas são as especificações desse carro, né? Aí momentos do carro antes do Grande Prêmio da Itália, né? E aqui falando a concepção de carro asa que esse carro teve, né? Falando sobre equipes, né? A equipe Alfa Romeo Auto Delta, né, que competiu entre 1979 e 1985, né. Aqui na foto à esquerda a gente vê no Grande Prêmio da Áustria o Bruno Giacomelli levando o carro, né, em 1980, né. Ainda no ano de 80, Vittorio Brambilla, que correu no Grande Prêmio da Holanda, ele que fora chamado para substituir Patrick Depailler, que morreu em testes no Grande Prêmio em Hockenheim, né? Aí a Alfa Romeo perdeu um piloto e chamou o veterano Vittorio Brambilla para substituí-lo, né? Aqui a foto ainda na temporada de 80, né, Depailler, né? Aqui em qual corrida? Não tá falando na corrida, mas foi o último ano dele na Fórmula 1, né? No ano que ele morreu, né? Nessa foto aqui, a Ferrari 179, que competiu no ano de 1981, né? Aqui também com Bruno Giacomelli, né? O ano de 83, um ano que eles estrearam o motor turbo, né? Aqui pilotado pelo Mauro Baldi, né? Ele que era o companheiro de Andrea De Cesaris naquele ano de 83 da Alfa, né? 1984, nova dupla, Ed Tiver, que fez dupla com Ricardo Patrese, né? Mas a Alfa, ela tinha muito problema de confiabilidade, então o carro sempre andava do meio do pelotão para trás, né? Abaixo aqui uma prova de esporte protótipos, né, falando sobre a menção ao Mario Andretti, que chegou também a correr pela equipe italiana, além da Ferrari, ele correu também na Alfa Romeo, né. Aqui em 1985, né, o último ano da Alfa na Fórmula 1, Ricardo Patrese levando o problemático carro nas pistas daquele campeonato, né. E falando sobre circuitos, né, o circuito de Kyalami, né, na África do Sul, ele que sofreu uma grande reformulação, né, que já que a pista original ela teve que ser cortada ao meio para implantação de condomínio, um condomínio residencial acabou aparecendo naquelas imediações, né. Aí essa foto aqui era o circuito original, essa parte já não existe mais e é usado hoje um circuito remodelado que nada lembra daquela pista anterior que ficou famosa na Fórmula 1 nos anos 60 em diante, né? Falando sobre histórias de
de campeonatos, né? O campeonato de 2008, em que o campeonato foi decidido na última curva da última volta, né? A favor de Lewis Hamilton, né? Massa bem que tentou, né? Vencendo a corrida, inclusive, né? Que ele tinha que vencer, que foi o GP do Brasil, mas ficava dependendo do Hamilton chegar de sexto para baixo. Mas ele conseguiu uma ultrapassagem quase que milagrosa, né? Em cima do Timo Glock, que vinha com pneus slick na chuva, e com isso houve a reversão de resultado, né? Aqui no detalhe, Nelsinho Piquet, né? Falando a menção do Crash Gate, né? Em que ele bateu propositalmente para o Fernando Alonso vencer aquela corrida de Singapura, né? E que meio que modificou também o resultado daquele ano, né? Aqui o pódio do Grande Prêmio da Alemanha, Hamilton com a vitória, Massa em segundo, Nelson Piquet em segundo e Massa em terceiro, né? Foi o único pódio do Nelson na Fórmula 1, né? E depois disso aí ele não teve mais espaço, depois do Crash Gate ele já não teve mais espaço na Fórmula 1 depois dessa história, né? O campeonato 2008 terminou com Lewis Hamilton pilotando a McLaren MP4-23 Mercedes, campeão com 98 pontos. O vice-campeão foi Felipe Massa com a Ferrari F2008 com 97 pontos. E em terceiro lugar ficou Kimi Raikkonen com a Ferrari F2008 com 75 pontos. Esse foi o campeonato de pilotos daquele ano, né? Mais momentos aqui. Sebastian Bourdais, que foi chamado pela Toro Rosso para vir para a Fórmula 1. Ele que tinha acabado de ser tetracampeão na kart norte-americana, né? Daí a Red Bull resolveu chamar o seu pupilo para entrar na equipe B, né? Fazendo parceria com Sebastian Vettel naquele ano, né? Abaixo aqui Kimi Raikkonen, né? Da Ferrari, né? Ele que foi campeão em 2007 e que em 2008 ele serviu de escudeiro para tentar alavancar o título que o Massa perdeu na última corrida, né? E o campeonato de construtores terminou com a Ferrari campeã com 172 pontos, a McLaren Mercedes foi vice-campeã com 151 pontos e em terceiro lugar ficou a BMW Sauber com 135 pontos, né? E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Sauber C23 Petronas, que Felipe Massa correu em 2004. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Tá aí um carro com um design conservador até, né? Já que a Alfa ela resolveu voltar para a Fórmula 1 depois de 28 anos, né? Então com isso ela estava começando de baixo, literalmente, né? A única vantagem que ela tinha é que ela já fazia os propulsores, né? No caso, o motor já é o mesmo que a Brabham já usava há alguns anos já, né? A Brabham desde 76 usando motores, e a Alfa, né, como equipe, né, utilizando o mesmo motor também, né? Só que aí o projeto do chassi começando do zero, né? Parece que eles tentaram fazer um carro asa, mas é complicado você fazer um carro asa em cima de um motor flat, né? A Brabham sofria com isso também, né? Então com isso o carro ele tem um jeitão assim de ser pesadão, né? Você olhando assim as dimensões do carro, ele é um carro bem grandão, por sinal, né? Talvez foi a solução que os engenheiros encontraram para tentar dar mais equilíbrio ao carro, né? Tá uma miniatura bem bacana mesmo, né? Sai um pouco também daquelas miniaturas que a gente está acostumado a ver, né? Ferrari, McLaren, né? E Williams, etc, né? E vem um carro assim de uma equipe de fim de grid, né? Falar a verdade, mas é legal ter também na coleção, né? Tá bem detalhada, ela praticamente não tem patrocínio nenhum, né? À medida que foi correndo, foi aparecendo, né? Apareceu depois um patrocínio master da Marlboro na equipe, né?
Mas essa aqui é a versão que estreou na Fórmula 1, no GP da Bélgica de 79, né? Ficou bem bacana mesmo essa miniatura aqui. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessas e outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.